O Caju Cap tem o prazer de apresentar essa mulher guerreira, trabalhadora, a Jéssica, que ganha o seu pão de cada dia no seu frigorífico, na cidade pé-quente de Capela. E ela dividiu o prêmio especial de número 4, um carrão e uma super moto. E essa mulher guerreira, Jéssica, que dividiu esse super prêmio, tá aqui ao meu lado, deu um tempinho no trabalho para falar da emoção, né? Eu cheguei aqui, você tava emocionada, né? Tava muito emocionada. Esperei muito, pedi tanto e chegou a minha vez e consegui. O rapaz que eu compro, ele chegou e me deu a notícia. Aí ele disse bem assim, se sente que eu tenho boa notícia para você. Eu disse, não acredito. Aí quando ele disse, eu saí gritando, fiquei nervosa, gelada, mas me acalmei, mas mesmo assim não consegui nem atender os clientes, mas tô feliz, muito feliz mesmo. Eita, que coisa boa! Ó, a Jéssica garantiu o Caju Cap com a turma da Regional Capela, que é uma turma pé quente. Quem também dividiu foi o José, da cidade de Heliópolis, na Bahia. Garantiu o seu Caju Cap na barraca do Zé de Valente e faz parte da Regional Tobias Barreto. Esses grandes felizardos, ao adquirirem o título, contribuíram com as ações do GAC Sergipe.